tem qualidade, tem competitividade e pode atrair não apenas cidadãos nacionais, cidadãos da nossa vizinha Espanha, mas pode atrair mais estrangeiros. Ou seja, cidadãos de todo o mundo, pode-se concluir, não é? Começamos por onde? Quando ele chegar a casa, a mulher vai lhe dizer: meu caro, não é cidadãos.